E aí, galerinha do sétimo ano, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem aí, tá? Fazendo principalmente atividade física em casa, fazendo lições em casa aí também, né? Isso é muito importante. Atividade física, lições, bebendo bastante água, se alimentando bem. Isso é muito importante para a nossa saúde. Pensar, nos amar em primeiro lugar, sempre, tá bom? Vamos lá então. Primeiro nós vamos começar com bolinha, pega uma bolinha de papel ou uma sacolinha, vocês que sabem, a sacolinha vocês já sabem trabalhar, a bolinha de papel também, pega a bolinha de papel então, e a bolinha de papel, antes da gente começar a fazer uma atividade física, bem antes, nós vamos fazer o alongamento e o aquecimento, então aperta um pause aí, faça você aí em casa aí o alongamento e o aquecimento, para evitar futuras contusões, beleza? E até mesmo, exemplo, dores musculares nas articulações, tá bom? Então vamos lá, voltando à atividade. Pega a bolinha, joga de um lado, joga pro outro lado, joga de um lado, treina ela, treina em movimento, igual vocês fizeram na aula. Vai andando com uma bolinha com uma mão, com a outra mão vai andando, joga de um lado, joga pro outro, joga de um lado, joga pro outro. Beleza? Trabalha bastante aí, tá? Agora nós vamos fazer o quê? Já pra começar aquecendo, 30 segundinhos ali de corrida. Vamos lá, 30 segundinhos de corrida. Inspira pelo nariz, solta pela boca. O importante é o que também? Tirar os pés do chão, tá? Ou então, dá uma levantadinha no joelho na frente, ó. Tá vendo? Isso é legal, tá? Vai para um lado, vai para o outro, vai para frente, vai para trás. Se quiser ficar parado, se quiser fazer parado também, não tem problema. Deixa o professor arrumar a câmera aqui. Isso, agora ficou um pouquinho melhor, tá? Vamos lá. 30 segundinhos cravados aí. Agora nós vamos fazer o quê? Elevar a perna completa, não é só joelho, é perna, dois pulinhos, perna, um, dois, perna, um, dois, perna, 30 segundos, vamos lá, ó, perna, um, dois, perna, grava aí, um, dois, perna, um, dois, perna, um, dois, perna, um, dois, mexe bastante os braços, perna, um, dois, perna, um, dois, perna, 30 segundos, hein, perna, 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 vamos lá que falta 5 segundos, 4, 3, 2, 1, aê, corrida, fizemos levantar a perna, agora nós vamos fazer 30 polichinelos, 30 segundinhos de polichinelo, não precisa fazer muito rápido, tá bom, até para não cansar logo de cara na atividade, prepara. Vamos lá? Polichinelo. Cansou? 10 segundos para descanso. Vamos lá. Cansou? 10 segundinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trinta segundinhos ali. Feito. Agora nós vamos beber um pouquinho de água. Bebe um pouquinho de água. Se hidratem bem. Muito importante beber água nesse momento. No momento de uma atividade física. Aperta a pause se quiser um pouco mais de tempo. E vamos para a atividade agora. Agora nós vamos fazer o quê? Movimento completo. Ó. Um. Dois. Três. Quatro. 1, 2, 3, 4, 5, vou pro lado. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, entendeu? 4, levanta a perna 4 vezes. 5 segundos, corrida e vou pro outro lado. Dessa forma, prepara. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, vou pro outro lado. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Vou pro outro lado. Mais uma. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Aê, 30 segundinhos ali. Bem simples. Agora eu vou fazer como? 5 polichinelo,
5 corridas e vou pro outro lado. Parecido com esse de levantar a perna. Bem simples, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vou pro outro lado. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vou pro outro lado. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 30 segundinhos ali. Beleza? Agora no final nós vamos fazer 30 segundinhos de corrida. Bem simples. O jeito que você quiser. De um lado, pro outro lado, de frente, de costas, pra frente, pra trás. Você que manda. Só 30 segundos, ó, já foram até 15. Vamos lá. Aí. 30 segundinhos, bem simples, tá? Então é isso. Essa é a nossa atividade. O professor dá um conselho para vocês: fazer atividade física em casa, beber bastante água, se alimentar bem. Isso é muito importante para nossa saúde. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Vejo vocês na nossa aula ao vivo. Até a próxima.